E aí pessoal, vamos lá para mais um vídeo aqui do Yakuza Zero. Esse vídeo aqui é fazer sub-história. A sub-história aqui está no Gandara. O Gandara é o local que temos vídeos adultos. Não sei se é esse local aqui que o Bernardo Lima tinha falado no outro vídeo para reunir as garotas, mas eu acho que você está falando de um local mais para frente ainda. Quando mais Jimmy estiver mandando nos clubes noturnos daqui da cidade, né mesmo? Então, aqui nesse local tem os vídeos eróticos. Pode ser que algumas pessoas não gostem do vídeo, então já estou avisando que tem cenas fortes. Se você não tem idade, não assista esse vídeo, certo? Se você não é inscrito no canal também, inscreve aí, deixa um like, um comentário. Não esquece de tocar o sininho. Beleza? Então vamos lá. Olá, bem-vindo a Gandara. Descobramos 800 por uma vista. É que nem sempre escolher os vídeos. Para desbloquear esses vídeos aqui, nós temos que fazer nos sub-stories ou encontramos cartões pela cidade, certo? Enquanto eu fiz só os de sub-histórias. Eu, primeiramente, eu pensei em censurar o vídeo e não mostrar os vídeos das garotas, porque o outro vídeo que eu fiz com o Kiryu, a minha monetização do vídeo foi bloqueada devido ao conteúdo do vídeo, mas eu vou deixar mostrar tudo porque a monetização não é nem tanto ainda assim, né? Divirta-se com o vídeo. Vale, apertar o bolo para pular o vídeo. Os vídeos são bem soft, não são algo pesado. Tá aliviado, imagina. Gandalf Clerk. O que você está olhando? Tem algo no meu rosto? Será que ele se manchou? Eu ia falar algo, mas é melhor não falar. Imagina muita cara gozada, né? Não, me desculpe. É piada essa aí. Não pude me segurar. Não, é que está. Olha, você quer dizer algo, só diga. É que você não é um cliente comum. Como é que é? Você parece ser tão confiante e estiloso. Não é o tipo de homem que estaria interessado na nossa loja. É por isso que você está me encarando? Me desculpe. Sou um cara como qualquer um. Eu gosto de olhar pelas garotas. Isso é muito bom de ouvir. Diferente. Apesar de nossas diferenças, ambos somos caras, afinal. Toda a humanidade são apenas irmãos e irmãs. Isso é tudo. Bem, se você sentir que precisa de algum tempo para relaxar, só vem para nossa loja. Estaremos esperando. A história acabou, mas agora temos que preencher a barra de amizade com ele. Para preencher a barra de amizade é só entrar e assistir os vídeos. Agora vou te dar oi.
Está do seu gosto, não era mal. Por favor, estaremos esperando. Ajuda a cocô aí sua agora. Faltou algum episódio pra mostrar a fase de assistido, né? Vai ficar algum item mostrando que eu assisti. Tem um troféu que é obrigatório assistir todos os vídeos, né? Gostou? Tá mal de novo? Por favor, volte, estaremos esperando. Olá, você gostou de assistir um vídeo? Nozomi Hazuki. Molhadinha. Espero que vocês estejam gostando do tempo que tem passando aqui. Parece que você gosta bastante dos nossos vídeos. Bem, tirar uma folga da rotina diária é importante, não é? Acho que sim. E eu para garantir que a nossa loja providencie uma atmosfera relaxante para os clientes, eu mantenho bem limpinho. Agradeço. Por favor, volte. Estaremos esperando. Não vai rolar nada aqui, não? Não tem uma treta com o tiozinho?
Resolver? Ficar só no. Se encontrar um aí sozinho, Irasshai imagina. masu. Vai dar louca. いらっしゃいませ。 Kyoko Maki. É, fazer ficar só isso mesmo. Só entra assim. Agora vamos selecionar na Yori Kogawa. Vamos ver o Yorikogawa como que é. Sorrisinho maroto. Olha, estudiosa.
Vejo você aqui bastante, senhor. Você deve amar assistir nossos vídeos. Bem, não iria tão longe assim dizer que eu amo eles, mas sim. Eu estou acostumado a vir aqui regularmente. Eu gostaria de te pedir algo. Você viu algum vídeo recentemente que você achou era super quente fora da nossa loja? Bem, eu não assisti um vídeo em outro lugar. Ah, entendo. Por que você está tão desapontado? Eu assisti todos os vídeos que nós temos aqui. Bem, parte do meu trabalho, sei. Eu fiquei tão acostumado a assistir vídeos eróticos que meu garotinho aqui parou de responder pra eles. Perdão, o quê? Bem, vídeos eróticos não me excitam mais. O que é isso? Eu uso essa palavra. Não me desperto mais. A Rose despertar. Não é apenas vídeos. Nada mais consegue me excitar. Eita! Eu tenho medo que irá se tornar um problema para minha vida privada também. Beleza. Isso é péssimo, hein? Mesmo se eu sair com uma garota agora. Se não conseguir levantar, eu tenho só de pensar nisso. Bem, agora eu vi que isso pode ser um problema. Minha única esperança é encontrar um vídeo super quente que possa despertar meus sentidos. Ah, então é por isso que você está me perdendo por recomendações? Sim. Desculpa, mas eu não consigo te ajudar não. Não se preocupe. E me desculpe por estar compartilhando meus problemas assim com você. Não, não fique tão triste. Vou tentar, por favor, volte. Estarei esperando. Mas por favor, volte. Ficou meio esquisito também, né? Estarei esperando para você despertar. Tem mais algum vídeo nerd que deve ter? Ah, tem! Tem mais ainda, Hina Ito. Coitado dele. O cara tá broxa. Preciso de um vídeo super quente pra despertar os sentidos dele. Já foram 10 vídeos já total. Sim, tá bom, tá bom. Imagina, vai se acabar assistindo tanto vídeo assim. Você. Maika.
Sim, tava bom. Acho que agora é o último vídeo, hein? いらっしゃいませ。 Hasegawa, Jesus Hasegawa. Ouça, você tem um minuto? Vi algo realmente excitante hoje. Você parece muito feliz, então, o que é? É sobre a fita extraordinária que foi encontrada em algum lugar em Sotomebori. Que vídeo é? Eu não sei, todos chamam de A Fita. Eles dizem que é algo muito extremo. Depois de assistir, vai ficar tudo molhado, lágrimas e vários outros fluidos corporais. A fita deve ser algo interessante. Se você conseguir pegar esse vídeo, eu posso recuperar meu há muito tempo libido perdido. Ok, então onde está? Você consegue de alguma senhora? Uma loja em algum lugar? Talvez. O rumor é que alguma mulher de branco. Se você tratá-la gentilmente, ela vai te dar uma fita sem nenhum rótulo ou algo assim. Você tem certeza que isso não é nenhuma lenda urbana? Tenho certeza que é verdade. A fita existe. Se você se cruzar com essa mulher, por favor, tente pegar a fita pra mim, por favor. Ficar tão desesperado. Ouça, eu acho que isso é um monte de porcaria. Mas se eu ver essa mulher de branco, vou dar uma checada pra ver se ela tá... Se ela me entrega a fita. Sério? Eu ficaria realmente agradecido. Não tenho muita esperança. Ah, cara. Eu estou tão excitado. Calma aí, tio. Fica calmo. Marcado sobre história aqui já. E que essa menina aqui, a tragédia branca, é super pálida também. Pensando bem, alguém me disse algo sobre uma mulher de branco. Estou com tanto frio. O que era mesmo? Eu estou com frio. Ei, senhora. Você está com frio, hã? Se você está com frio, sai. Você tem que sair desse tempo. Vai para dentro de algum lugar. O quê? Você está esperando alguém? Bem, acho que ela tem os motivos dela. Se continuar assim, ela vai se congelar até a morte. Talvez eu deva entregar ela comida. Sim, o Oden deve funcionar. Oden? Eu não tenho nenhum Oden agora. Onde eu vou achar o Oden?
Onde que eu vou? Primeira minha história lá do outro lado. Táxi aqui. Vou de táxi. Vou de táxi, né? Porque vocês sabem, né? Tava morrendo de saudade. Uma sopa Oden aqui, ó. Só vou tirar essa meia que ela tá me incomodando já. Pegar a sopa pra moça aqui. Oi, filha, toma a sopinha, toma. Ah, tá bem quentinha. Eu não estou fria. Que bom. Bem, isso te aqueceu. Isso é bom. Não estou mais com frio. Que isso, uma fita? O que tem nela? Bem, acho que isso é um agradecimento. Ok, então. Conseguimos a fita, certo? Não vai pegar resfriado, hein? Espere, uma fita sem rótulos de alguma mulher em branco. Será que é isso que o cara do Gandalf tava falando? Ei, senhorita, sobre esse vídeo. Vai embora. Onde ela foi? Deve ter encontrado alguém para aquecer o buraco dela. Caramba. Bem, melhor entregar, mostrar essa aqui por causa do Gandara. Nossa, ele realmente falou aquilo, cara. Deixa o menino em paz, vai. Vai embora, mina. Não sei se vai recuperar o libido do cara agora. Ei, oh, olá. Você encontrou fita? Sim, encontrei. Entendo, então. Já encontrei esse tipo. Espere, o quê? O quê? Você realmente encontrou? Você que recebeu a da mulher de branco? Sim. Eu encontrei uma mulher com uma vestido branco, eu acho que é ela que você estava me falando. Entregou a fita, é isso. Dizem que a fita.
Libera mais extremas reações aos que assiste. Uma enxurrada de lágrimas, suor e outras secreções do corpo. Muito obrigado. Ficarei em débito pra sempre com você. Essa fita vai ser pra sair do tesouro. Bem, você que pediu pra trazer caso eu esbarrasse em alguém, então eu mantive minha palavra. Vamos assistir agora mesmo, juntos? O quê? Por que você precisa de mim? Vai assistir sozinho. Ah, vamos lá. E você fez todo o trabalho duro, então você merece vê-la também. Então eu quero compartilhar essa felicidade com você. Certo, certo. Assisto com você. Desde que não tome muito do meu tempo. A mesma coisa do Kiryu, o cara assistindo. Eu vou colocar. Aqui vai. Ele tá atrás mexendo no Majin falando que vai colocar pra dentro. Vamos ver se essa coisa é realmente sexy assim, como falaram. Não tá, tá começando, mas a TV tá ligada. Talvez o. O videocassete quebrou? Não pode ser. Fechei a coisa toda manhã. Efetivamente está funcionando. Uma imagem, mas o som parece estar funcionando. Frio, estranho, tão frio. Essa voz deve ser de uma garota realmente muito bonita. Vamos lá, mostra pro seu rosto, baby. Era isso. O vídeo acabou. Sem chance. Não pode ter acabado assim. Parece que os rumores sobre essa fita eram só rumores vazios. Eu estava realmente esperando por essa fita. Agora eu perdi toda a esperança de recuperar minha libido. Talvez isso não esteja com problema como você acha. Você estava tão excitado para assistir essa fita. Eu acho que você molhou suas calças. Quer saber? Está certo. Só a expectativa de que eu tive assistido esse vídeo me acendeu. Eu posso estar curado. Eu estou queimando por dentro agora. Me desculpe, eu tenho que assistir alguns vídeos sozinho. Caramba. Não tô mais com frio. Ah, é tipo os filmes do chamado. Lá tá quentinha. Ai, caramba. É isso aí, galera. Esse vídeo ficou por aqui. Espero que o YouTube permita que o vídeo passe, pelo menos, né? Se inscreve no canal, deixa um like, comentário. Não esquece de tocar no sininho, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu!